Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Dia kamu iha hanisan itu hotu hatene iha 2022 se realiza eleição presidencial hurihilis se fez estável de baite na São Domingo Timor Leste. Tu iram minha observação candidato presidente ou presidente ideal de Timor Leste que iha futuro makida oinsa. Bueno, se hau hatene kari ni tena ero mana SDSB yang presidente ideal makida nem. Amin lei, lei. Bafatin hutu tu lai he me ideal. Bafatin hutu tu bafa ba kargo hutu tu ye he mane ve ye kompetensi. Ye mane ve ke iha kapasidade. Hafu in mos ye fatin hirak nene ita bele matene ko insa ita bele lidero insa ma ve mesak lideri da lahalo gotir. Ye fatin sirah nesa nene tingke sir ekipa. Nedu ni presiden kita bela deh, mbak pernah kuliah presiden tu, kamu bah sira responsabel sira ukunian tantu ia stadu ni yang ka umak kreda ni yang ka empresa empresa itu ka buat be ekipa ni important. Uhin lorang hau kanu ini itu Timor sedau kare sasan hanesane, itu Timor hari ini ba figura. É mais da né qualidade que é mais da né uinai, né mais da né futilia mas sobre situação qualidade na Lune ita harreliu a figura. E depois ia botar né Timor né botar mais né ia be, tá? Minha ia bania mais be a tu huku na saunida não é de lá todo tem que ia tinha capacidade a tu liderar a equipa ida. Tem que ir a mais humildade até na Rona e Marcelo, e a foi, tem que ir a plano, pode ralar o Sassana. A foi, se está tendo que estar aqui tendo Constituição, para o Presidente da República, lá foi o Barak, foi o Bal, e a foi o Serviço Bal, a responsabilidade de Bal, mas bem, Presidente, laukun, ou lau no sentido de laos nem macalo gere nação nem interesse, nação nem vida, lor lor, de governo. Mas, senhor presidente, é meio que deixam a Constituição, deixam garante da nação, e da nema responsabilidade é icus nene e nem liman. Responsabilidade é icus nem liman, mas boa de ser nebe que quando o destino nação nem toma, bier nem laukun diretamente, nem laos nem macalo gestão laos nem mahalos estão na saunian, mas bem nem ali a fuam toda e vai da nene é meio da que tem que haver lei, é meio da que tem que haver lei e laos obrigatório nem haver boa tudo, mas bem nem mahalos em haver deixa né equipa né importante ter teves biar decisão icus né senhor presidente Macola. Mas é a tua tênia com a veida, né? Com a veida na vá, né? E tem uma bela brilhante o insight, ela já tem a possibilidade de dominar a matéria ou tudo. Também é uma, ok? Líder, sim, mas é equipamos importante até ter isso. Hanya saya memang orang namu bispo dehan si telefon yang tinggi ia kandidat presiden ti nabi mereka Timor Leste tinggi ia bayar futuro tinggi ia kapasiti dan memang kompetensi alih dan tinggi domina lay alih dan memang tinggi garanti estado vida nasau idenian ini spesifikamente kulikon bah kapasiti dan kompetensi nabi mereka tinggi ia bah dar presiden ti dapat Timor Leste ia futuro ini spesifikamente nema ida oinsa namu bispo. Olha. Pelo menos quando deixam que a garante a Constituição, que a nenhuma garante a Constituição, significa que é meio da neve que ou posição, estou a dizer discutir é, mas é posição da neve que sai viva, a tua é meio da neve tudo que é feito em da neve, é a halo que neve que o governo halau, instituição se da selo halau, vou tirar que é tuir que ela tuir. Boa neve constituição haruka e depois boa tira neve que lei sira haruka sim lei sira hanorin boa tira que né
Mai be decisão ida ikus liu molo ka tua prova buat buat rumah tu be buat ni liu fuan ida ia pra konkret mai be parola mai hauni ulun mai do ni atu decreta presiden atu decreta buat rumah tingka tene fundamenta di dia nia nia base para deham decisão ida nen la contra ida neva decisão ninian como mos konava órgão sirenebe que prepara a decisão, né? Ato, senhor presidente, pela promulga. Né? É mais da que, pelo menos, tem que ter minimamente, quando há uma organização raiva. Né?